Awo mita bay back na tocante de Kaisen Sokamora de Anki. Nós tivemos uma reunião anterior com o músico. Tem uma reunião aí, nós tínhamos deliberado bastante rato, mas disse o músico que nós tínhamos uma reunião como amigo, família, colega músico. E nós vamos sair, mesmo coisa, como amigo, colega e família músico. Nós deliberamos, nós vamos pôr pros e contras. Então, fora da reunião, sair. Que o músico não está interessado para fazer evento de body smart. Nós explicamos que o Corabon tem um pueblo carnavalesco. Tem um fãs. Ante nós, nós deveríamos trocar. Ante o músico, nós decidimos que nós estamos fazendo, nós estamos willing para fazer body smart, mas nós queremos amar bem. Ante amar também. Tome over outra área of PD, que nós temos um compromisso com o Main Press para o próximo 5 anos de Amabim. Mas isso é romano, você tem blessings de música, please coopera para esse evento é aqui by door, você tem os blessings, para o carbon, a trove, o pueblo, que são, que você paga para um evento, que você passa em carnaval, o pueblo que vai Costa Successful, tal vai. Para minha surpresa, então, surpresa passou de com, sou matéria de vários mídias, matéria de na rádio também, da Bisa, que não tem tudo de banda, não. A maioria de banda, não. Não está tendo reunião com tudo, a maioria de banda, não. Quanto? 10, 9? Então, de repente, de com, o festival não pode dar.